A Polícia Civil do Amazonas, por meio da Delegacia Especializada em Combate à Corrupção, deflagrou na manhã de hoje a Operação Laqueadura, que resultou no mandado de busca e apreensão por ilegalidade de cirurgias em hospitais públicos daqui da cidade de Manaus. E quem vai falar melhor sobre esta operação com a gente é o delegado Guilherme Torres, que vai dar detalhes sobre esta operação. Oi, delegado. Então, os alvos dessa operação foram aí uma médica de 51 anos e duas jovens, uma de 24 e 21 anos, que estavam realizando cobranças por cirurgias em hospitais públicos aqui da cidade. Você pode explicar melhor para a gente sobre isso? É, exatamente isso. Há dois meses que nós estamos fazendo essa investigação, ouvimos pessoas, conseguimos capturar imagens de circuito interno, comprovantes de depósitos. Então, ouvimos essas pessoas e solicitamos os mandados de busca, e nessa manhã nós cumprimos 4 mandados na residência desses 3 alvos. Como funcionava esse esquema, essa cobrança ilegítima, imoral e ilegal? Essas duas jovens ficavam ali próximo ao hospital, cooptando pacientes, inclusive encaminhando para fazer a ficha de atendimento. A outra encaminhava, se inscrevia como acompanhante familiar e acompanhava o paciente o tempo todo. Faziam cirurgias de laqueadura, quando na verdade só era autorizado ali a cirurgia de cesariana, e os valores eram cobrados por fora. Agora, todas vão ser indiciadas pelo crime, ao final, de corrupção passiva e associação criminosa, se comprovado for a participação da médica, onde nós já temos alguns elementos que indicam a possibilidade da participação, mas vamos, ao final dessas oitivas, realmente identificar. Nós pedimos para as pessoas que foram vítimas desse golpe, porque durante a investigação descobrimos que tem mais pessoas, que procurem a Delegacia de Combate à Corrupção. Sabemos que a segurança pública é dever do Estado, mas ela é responsabilidade de todos e a gente precisa desses depoimentos. Ok. Delegado, qual o valor que elas cobravam aí para essas cirurgias? Nesse caso específico, era R$ 2.000 para fazer essa laqueadura, mas pagamento efetivamente feito foi R$ 1.500. E essas duas jovens, elas trabalhavam também no hospital ou só tinham envolvimento mesmo com o médico? Na verdade, elas ficavam em volta ali do hospital, almoçavam por ali, tomavam café. E aí, no momento de algum desespero de algum familiar, elas ouviam, procuravam e ofereciam esse serviço. Ok, obrigada, delegada. Então, as investigações sobre este caso irão continuar e, ao princípio, essas mulheres estão à disposição da justiça.